Bom dia, paz e bem a você neste novo dia que se inicia. Quarta-feira, estamos na 21ª semana do tempo comum. Hoje, bênção para as pessoas com conflitos conjugais. Para você que talvez está passando por dificuldades, conflitos conjugais, hoje essa bênção é especial para você. Prepare-se aí para rezar junto com o padre. Hoje eu quero mandar o meu abraço com muito carinho para o povo da cidade de São Roque, no estado de São Paulo. Deus abençoe vocês de São Roque, que recebem as bênçãos e que acompanham os nossos conteúdos de evangelização, nosso apostolado pelas redes sociais. Um grande abraço aí para vocês. Que alegria, viu? Tamo junto na missão de evangelizar. O evangelho de hoje, Mateus capítulo 23, versículos 27 a 32. Naquele tempo, disse Jesus: Ai de vós, mestres da lei e fariseus hipócritas, vós sois como sepulcros caiados. Por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos de mortos e de toda podridão. Assim também vós, por fora, pareceis justos diante dos outros, mas por dentro estáis cheios de hipocrisia e injustiça. Ai de vós, mestres da lei e fariseus hipócritas, vós construís sepulcros para os profetas e enfeitais os túmulos dos justos e dizeis: Se tivéssemos vivido no tempo de nossos pais, não teríamos sido cúmplices da morte dos profetas. Com isso, confessais que sois filhos daqueles que mataram os profetas. Completai, pois, a medida de vossos pais. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Filhos e filhas, Jesus, no evangelho de hoje, está dizendo para os mestres da lei, para os fariseus, que eles são como sepulcros caiados, que por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos de mortos e de toda podridão. A palavra é forte. Com essa palavra forte, Jesus nos alerta para não nos tornarmos como esses túmulos. Por fora, parecer justos, virtuosos diante dos outros, mas, por dentro, aos olhos de Deus, estar cheios de hipocrisia e injustiça. E para isso, então, Jesus usa aí do simbolismo do sepulcro caiado. Eu me lembro que na minha época de seminário, né, quando eu era seminarista, havia um cemitério ao lado do seminário. Às vezes eu gostava de caminhar sozinho lá. Era um cemitério assim com muitas árvores, bonito até. E de vez em quando eu ia lá, à tardezinha. Rezava o terço caminhando no cemitério. E às vezes eu sentava num banco para meditar e refletir. Refletir sobre a vida. Sabe, visitar um cemitério, tem gente que não gosta, né? Mas às vezes é bom. Nos faz refletir sobre quem nós somos, sobre o sentido da nossa vida e sobre para onde nós vamos. Olhar aqueles túmulos ali, alguns até muito chiques, né, elegantes, e ao mesmo tempo a gente pensar no que tem lá dentro. Sabe, o cemitério geralmente é bem assim diversificado, tem aqueles túmulos bem simplesinhos, às vezes até sem placa, sem nada, mas também tem aqueles túmulos elegantes, chiques, pomposos, pedras nobres, mármore Carrara. Talvez uma forma humana, né, de honrar, de homenagear os entes queridos. E então eu fico pensando comigo, por fora tão lindo o túmulo, mas o que tem lá dentro, né? E aí a gente vai entendendo o quanto a gente não é nada. E ao mesmo tempo, o quanto a gente é soberbo, orgulhoso, a quantas vaidades nós vamos nos apegando e no fim tudo acaba, tudo fica. Nada disso que nós tanto nos apegamos, até mesmo o nosso corpo, irá conosco. E aí a gente vai entendendo que, por maior que seja belo o seu túmulo, o que no fundo vai fazer a diferença no final da tua história, da tua vida, será o estado da tua alma. O nosso corpo veio do pó,
e um dia ao pó voltará. Não tem escapatória, não tem plano B, não há como reverter esta lei natural. E aí é nesse momento que a ficha cai, que a gente compreende que a gente não é somente corpo, nós somos corpo e alma. E sabe, a tua história, a tua personalidade, o teu ser profundo, a tua consciência, nada disso está no teu corpo, tudo isso está na tua alma. E a tua alma nunca vai morrer, a tua alma é imortal. E a pergunta que sempre a gente vai ter que fazer, quando a gente começa a refletir sobre essas coisas, qual é o destino que nós queremos dar para a nossa alma? Uma coisa é certa, a sua alma não vai virar pó. A sua alma não vai para o túmulo junto com o seu corpo. Jesus disse, que adianta um homem ganhar o mundo inteiro se no fim de sua vida vier a perder a sua alma? Quanta gente hoje, fazendo de tudo para cuidar do corpo, da estética, da imagem, da aparência. Mas, por outro lado, em nada tem cuidado da sua alma. Pelo contrário, está estragando a sua alma. A alma vai ficando deformada, corrompida, em algumas situações em estado deplorável. Filhos e filhas, que este evangelho de hoje nos ajude a refletirmos sobre o cuidado que estamos tendo com a nossa alma, com a nossa vida espiritual, com a nossa vivência da palavra de Deus, com a nossa vida sacramental, especialmente a Eucaristia e a Santa Confissão, pois é através dessas realidades que Deus nutre, restaura e fortalece a nossa alma e nos ajuda a viver e a crescer na sua graça. Vamos rezar. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, em oração nos colocamos na vossa presença, Senhor. E nesta quarta-feira, nós queremos rezar especialmente, invocando a vossa bênção sobre as pessoas que vivem conflitos conjugais. Senhor, quantos casais têm passado por problemas, por dificuldades, por crises, por desgastes no seu matrimônio, na sua união conjugal. São tantas as causas, os problemas, as situações que muitas vezes vão prejudicando, Senhor, o dia a dia, a vida do casal, o relacionamento, o afeto, o respeito, o diálogo, a cumplicidade. E muitas vezes, Senhor, estes casais têm passado por situações de incertezas, de dificuldades para encontrar soluções favoráveis para os conflitos que muitas vezes estão vivenciando. Por isso, Senhor, eu vos peço hoje, visitai, Senhor, esta pessoa que reza comigo, principalmente esta pessoa que passa por conflitos conjugais. Vem, Senhor, dar a esta pessoa sabedoria e discernimento. Vem dar a esta pessoa, Senhor, a compreensão e conseguir enxergar as realidades, as situações que talvez ela não tenha conseguido perceber ou enxergar. A capacidade de reconhecer também as suas falhas, a capacidade de se colocar também no lugar do outro, a capacidade, Senhor, de ter mais paciência, compaixão diante das fraquezas, dos limites e até mesmo dos defeitos da outra pessoa. Iluminai, Senhor, este filho, esta filha, dando-lhe o conhecimento para saber como melhor agir diante das dificuldades. Assisti, Senhor, esta pessoa, com a graça do Teu Espírito Santo, para que ela não tome nenhuma decisão precipitada, impensada. Concedei a ela a maturidade necessária para chegar a um discernimento mais profundo da Vossa vontade para a sua vida e para a sua vida conjugal. Expulsai, Senhor, deste relacionamento conjugal todo ataque maligno que possa estar se lançando sobre a vida desse casal
para destruir esta união ou esta família. Que em nome de Jesus seja repreendido, que saia da vida deste casal e seja precipitado nos abismos. E que pelo poder da bênção matrimonial que um dia receberam, este casal possa ser restaurado na vossa graça e no vosso amor. Em nome de Jesus. Amém. E que desça sobre você e sobre a sua união conjugal, por intercessão da Sagrada Família, a bênção do Deus de infinito amor, o Pai e Filho e Espírito Santo. Amém, amém, amém. Deixo para você o meu abraço, fique no colo da mãe, reze comigo a bênção da noite. Amanhã, tamo junto com a bênção do dia. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.